rapaziada, tudo beleza? Aqui quem fala é o Leonardo Meirelles, mais um vídeo aí do canal pra vocês. Então, velho, hoje eu tô gravando aqui pra vocês, eu vou gravar pra vocês. Ih, caralho, quanto vocês, hein? Ó, agora eu vou gravar aqui pra vocês. Nossa, mais um vocês. O som aí que eu comecei a fazer uma reforma, velho. Eu comprei um som e um sub pra pôr na caixa e tá bem acabado. Eu paguei bem barato, mas tá bem ruimzinho. Eu vou gravar pra vocês aí uma reforma que eu tô fazendo nele. Ó, só esse aqui, ó. É um Rodstar. Podem ver aqui que eu já arranquei aqui a espuma e a borracha aqui. Que eu esqueci o nome dos dois. E eu vou começar agora a passar uma acetoninha aqui, arrancar a cola, lixar e depois eu vou pintar aqui de preto e vou colocar na caixa. E é isso aí, mano. Eu vou... Pai, dá um salve aí. Pai. Dá um salve. Salve. Salve, piazada. E é isso aí, rapaziada. Vou deixar aqui gravando pra vocês. E eu vou ver se com acetona vai ser essa colinha aqui, ó. E daí eu vou comprar a borracha e a espuminha aqui que eu esqueci o nome, como eu disse vocês. Vou comprar uma novinha. Fechou? É isso aí. Então, rapaziada, isso aí, ó. Dá uma baixada aqui pra vocês darem uma olhada melhor. Começar aqui, jogar bastante acetona aqui, encharcar na acetona e vou começar a ver se vai dar uma mordida na cola. Aqui eu já comecei a dar uma tirada, vocês podem ver que tá um pouco menos, mas daí eu vou lixar tudo, lixar 1000 graus o somzinho. Dancing till the dawn. Rapaziada, eu vou ir tirando as colinhas aqui e a hora que tiver ficando top aqui, eu volto a gravar pra vocês, firmou? Senão o vídeo vai ficar muito comprido, valeu? Daqui a pouco. Então, rapaziada, aqui eu dei uma boa tirada, tá ligado? E essa aqui é a parte que ficou pra fora, tá? Essa aqui é a parte que ficou pra dentro. Eu vou passar uma acetoninha agora aqui, dar uma lixada, ver se vai sair melhor aqui e vou colocar aqui pra vocês pra ver. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Então, rapaziada, como vocês estão vendo aí, eu tô usando uma lixa 3000. Isso aqui não vai lixar nunca, tá ligado? Não, uma hora vai lixar, mas tá lixando bem fraco. Então vocês podem ver que tá demorando bastante, mas tá dando uma saída, dando uma melhoradinha aqui, ó. Eu vou ver ali se eu não acho uma lixinha melhor e já volto aí com vocês, velho. Eu vou ali dar uma olhada se eu não acho uma lixinha melhor e é isso. Calma aí, até daqui a pouco. Então, rapaziada, voltei, achei 2 pedaços. 3, na verdade. Aqui. Eu achei uma 2000. A 3000 é que eu tava antes.
uma 1200 e uma 150, eu acho. Pera aí, deixa eu dar uma olhada. Eu quase que eu tenho 150. E uma 100. Então eu vou começar com a 100. Aqui. Eu passo para 1200. Eu vou para 2000. Daí eu vou para 3000. 3000 não tiro nada, na verdade. Vou abaixar aqui para vocês. Ó, rapaziada, aqui eu não vou lixar, tá ligado? Vou deixar a corzinha original, só vou dar um banhão, dar uma boa limpada e vou deixar a corzinha originalzinha assim, porque senão vai ficar marcado na hora que eu pintar. Aqui atrás não tem problema porque aqui não aparece. Aqui atrás eu vou lixar bastante também, por causa da cola segurar melhor. Que a cola vai colar aqui, vai segurar melhor. Rapaziada, deixa nos comentários aí qual lado vocês acham que fica mais massa. Esse lado aqui pra fora, assim, quer ver? Assim ou assim. Comenta aí pra mim, por favor, velho. Agora eu fiquei em dúvida aqui de qual que é o lado. Firmou? Vou continuar aqui pra vocês. Yeah. Rapaziada, vocês, tirei tudo já na lixinha 150, na lixinha 100. E agora eu vou dar uma tirada nessa com a 1200. E tirar com a 1200. E daí vou ir pra 2000 daí. E daí eu vou ver se vai precisar da 3000. Eu acho que não, porque a 3000 é muito fino. E eu vou gravar aqui pra vocês lá um pouco mexendo com a 1200. Cadê ela? Só tem um pedacinho da bicha. Vou gravar pra vocês aqui lixando com ela agora. Então, rapaziada, eu vou dar uma tirada melhor aqui, ó, nesse cantinho, onde ficou marcado, entendeu? É, marquinha, né, mano? Esse suco deve ser bem velho. Vou dar uma lixada aqui com a lixa mais grossa e vou ver se sai. O que eu consegui fazer foi dar uma melhorada, mas aqui ó, mas tirar, se eu começar a lixar muito aqui, vai começar a diminuir um pouco essa bolinha e ela não vai encaixar no som, entendeu? Então eu não vou diminuir muito, vou deixar assim mesmo, porque não vai aproveitar tanto, até porque ninguém vai ficar no seu som ali grudado na cara, né?
Mas eu vou dar uma lixada agora com as outras lixas menores aqui e vou ir lixando e gravando. Então, rapaziada, terminei na lixa 1200. Agora eu vou passar pra 2000 um pouco. A 2000 vai demorar bastante porque ela é bem fina, ó. Vocês podem ver que nem parece uma lixa, ó. Entendeu? Rapaziada, esse lado aqui já tá ótimo já. Ele não vai aparecer mesmo. Ele ficou bem lixadinho aqui, a cola vai ficar top. Eu vou dar uma lixadinha melhor pro outro lado, para não ficar pesado. Uma tiradinha aqui mesmo. Esse lado ficou top. Agora eu vou começar agora a lixar. Daqui a pouco eu vou limpar isso aqui, essa sujeira aqui por dentro. E daqui a pouco agora eu vou começar a lixar o sub, o grosso, o mais grosso mesmo que tinha, que era tirar as colas assim e tal. Eu já dei uma boa tirada, uma boa diminuída. Agora eu vou tirar o resto na lixa. Fechou? Então, rapaziada, agora vou lixar tudo aqui. E aí eu já vou gravar um pouco aqui, vou colocar a câmera acelerada aí, gravar eu lixando um pouco, daí vou dar um corte e eu mostro a hora que vai. Então, rapaziada, dei um grau aqui, agora eu vou passar um pouco de acetona aqui. Não. Vou tirar os pozinhos, né? Fica. Rapaziada, deu uma boa de uma melhorada aqui. Pesada, eu vou só dar mais uma lixadinha nessas bordinhas aqui, ó, onde ficou um restinho de cola. E daí já vou partir pra pintura já. Eu vou dar uma pintadinha já. Deixa eu pegar uma lixa mais nova aqui. Muito bom. Agora eu vou isolar essa parte aqui e essa parte aqui. Eu vou deixar pintar essa parte de dentro aqui. Vou deixar que pinte mesmo, porque não tem problema. Essa parte aqui, sabe? Não tem problema. Daí a hora que eu terminar de pintar aqui, eu já começo a arrancar aqui do lado aqui. Eu acho que arrancar aqui do lado eu vou deixar pra fazer amanhã. Vou ali isolar e já volto com vocês aí. Então, rapaziada, desculpa aí se ficou um pouco inferior aí a imagem, velho, que agora eu tive que pegar meu celular, porque meu pai acabou o armazenamento. E é isso aí, ó, como ficou. Nossa, lixadinho e tal. Vou ali fora então, vou dar uma mão de tinta. E aqui também, vou passar uma mão aqui. Vou passar por fora só, dar uma passada de mão. Aqui dentro não precisa, aqui dentro só limpar, como eu disse vocês. E por fora também vou dar uma passada aqui. Vou lá então, vamos lá. Aí ó, rapaziada, está um frio do caralho aqui fora. Vamos começar a arte. Calma aí que com uma mão só é foda. Vamos bem.
Olha, que deu. Ai, rapaziada, não pegou muito. Mas essa aqui foi só a primeira mão, né? Ó, quero ver que tá bem sequinho já. Ligado? Vou já passar a segunda mão. E é isso aí. Eu não sei porque ficou assim, eu acho que é esse material que não pega muita tinta. Mas não tem problema. A gente dá um jeito. Eu vou esperar secar um pouquinho e vou passar a segunda mão. Rapaziada, ó. Não tá querendo segurar a tinta. Não sei se tá segurando bem. É que não dá pra ver muito porque tá meio escuro, ó. E tá ficando... Essa aqui tá ficando de boa. Esse aqui parece que tá meio zoado, ó. Esse spray tá meio bichado também. Deixa eu esperar secar e eu mostro pra vocês. Então, rapaziada, tá aí, ó. Pintadinho. Não sei porque no vídeo fica... Eita porra. No vídeo fica tipo uns espinguinhos, né? Mas ó, aqui ó, então onde tá cagado aqui é que eu não pintei mesmo, tá? Porque eu vou pôr isso aqui em cima, não vai aparecer. E aqui, pá, pintadinho já também. Não sei porquê, mas é só no vídeo, tá? Fica estranho assim, ó. Mas quando eu tô olhando assim, ele tá normal. Eu acho que é porque não tá muito seco ainda, né? Então, rapaziada, eu vou deixar pro próximo vídeo a parte de fora, tá? E a parte de dentro já... Vou terminar o vídeo por aqui. Rapaziada, finalizar o vídeo aqui. No próximo vídeo eu vou postar aí a parte de fora do sub, que eu vou ter que tirar tudo, e se der tempo no próximo vídeo eu já posto colando os negócios por fora. Mas é isso aí, valeu por assistir até aqui. Se vocês curtiram, deixa o like aí e se inscreve e manda pros camaradas aí. É isso aí, valeu, falou, fui.